Aqui com mais um vídeo no canal e hoje estou aqui jogando com vocês Subway Surf. Vai ser muito legal. Deixa o seu like, se inscreva no canal. Hoje vamos tentar bater uma meta aqui, tipo uma meta que quase ninguém conseguiu. Vai ser 10 chances. Eu sei que é muitas chances, mas gente, para conseguir uma meta muito alta, tem que ter bastante chances, né? Porque a gente acaba morrendo. Assim, não a maior meta de todos, mas uma meta grande. Vamos lá. Vamos lá, tem o guardinha aqui correndo lá atrás de nós, né? Cachorro também. Gente, será que seria legal? Pera aí. Seria legal se a gente pudesse trocar a roupa do guardinha, né? Acho que seria mais legal. Vamos lá. Olha, até agora a gente não morreu, isso é bom. Tá dando umas bugadinhas, umas travadas, mas tá, né? Recebemos 2 inscritos novos no canal e eu tô muito feliz. Muito obrigado pra quem tá gostando. Deixando o like, se inscrevendo no canal. E coisa boa, coisa boa. Vamos lá. Eu vou continuar aqui. Depois eu volto com vocês. Gente, eu morri, eu não acredito nisso. Olha só. Odeio propaganda. Olha isso, véi. Eu posso trazer esse jogo aqui pra vocês, se vocês quiserem, olha. Eu tenho raiva desse jogo, velho. Viu? Eu já joguei ele uma vez e eu não... Fiquei, putz, então parei de jogar porque eu odeio o jogo que eu tenho raiva. Ai, que demora. Vai, propaganda, vai. Que merda. Voltamos pro jogo e o guardinha tá segurando a gente. Mas a gente vai continuar. Olha, a gente tá rápido de novo. Vai, a gente vai conseguir. Eu tô muito rápida. Eu queria ter pegado aquilo ali. Pra que serve aquilo, gente? Deixa nos comentários aí pra que serve aquele negócio. Ai, não peguei o Flamengo. Não acredito. Uh! Ah, não! Gente, eu perdi. Que saco. Que saco. Tomara que eu consiga uma meta, mas eu peguei 2 caixas. Consegui uma meta. Gente, tops, né? Bora ver se a gente consegue trocar de personagem, porque esse personagem aqui é muito comum e achei ele feio. Olha, que legal essa roupa dele. E ela tem que ter 3 toucas. Não tem nenhum personagem pra gente comprar, porque são todos caros. Olha esse. São coisas assim que o jogo dá entrega pra gente. Vamos lá. Nossa, travando demais. Gente, amanhã eu vou fazer vídeo de Minecraft. A mesma hora, essa hora da noite ou um pouquinho mais cedo. Vou trazer vídeo de Minecraft aqui pra vocês. Muito legal. É assim, né? A gente finge que não... Que a gente é bom, que a gente não morreu. I say you're crazy, not gonna ring up in the ring of fire. Gente, vocês são igual eu, que estão de repente fazendo uma coisa e de repente começam a cantar. Eu não gosto de ficar com silêncio ou parada. Ou parada.
Pois é, eu amo cantar, ficar cantando, fazendo algum barulho, mexendo, fazendo alguma coisa, que eu não consigo ficar parado. Deixe seu like e se inscreva no canal. Se você está aqui no vídeo até agora, é porque você quer ver o final dele, então deixa o like. Já que você está até agora aqui e não ficou com raiva, não quis sair do vídeo, né? Porque eu sou muito chato, eu sei, porque eu não sei gravar vídeo direito. Mas a gente fala qualquer coisa, fala, né? Tudo de bom. Vai sair alguma coisa nesse vídeo aqui muito top, eu acho. Gente, quem gosta de BTS? Assim, né? Vou encerrar o vídeo por aqui, porque assim, a gente não conseguiu. Eu sei que era 10 chances, só que aí eu cansei. Eu sei que a gente não conseguiu. E assim, tchau. Se inscreve no canal, beijos, deixa o like.